Boa noite, galera. Eu sou o Felipe Bradin e nós estamos iniciando mais um Leste Online Eleições 2020. Esta é uma série de entrevistas com os candidatos a vereador pela região, pela nossa Zona Leste daqui de São Paulo. Eu convido você a acompanhar essa live. Hoje nós estamos recebendo o candidato do PDT, Alexandro Leclerc. Boa noite, candidato. Seja bem-vindo. Boa noite, Felipe. Eu que agradeço o convite. Tamo junto aí, à disposição para toda e qualquer pergunta. Muito bem, vamos lá. O Alex, tem 46 anos, é casado, mora na Cidade Líder, aqui na Zona Leste de São Paulo, é formado em teologia, é radialista e atua como vendedor autônomo e candidato a vereador pelo PDT, como eu mencionei anteriormente, e vai estar aqui respondendo às nossas perguntas, perguntas que foram enviadas pelos seguidores, e que você pode fazer aqui durante a live também ao vivo. Alex, eu queria que você se apresentasse para o pessoal que está nos acompanhando nesse momento pelo Facebook e falasse um pouco de como você começou na carreira política, né, e quais são os seus planos caso venha a ser eleito vereador pela cidade de São Paulo. Muito bem. Felipe, eu acredito que política tá no DNA. Desde muito jovem, eu sempre tive interesse por política. A ponto de, quando eu tinha 9 anos de idade, na cidade que eu nasci, eu ia nos comitês dos candidatos, com 9 anos de idade, pedindo santinho e saía distribuindo, sem conhecer. Quais eram os projetos dele? Apenas porque eu achava aquilo bonito. No decorrer do tempo, com o meu crescimento na idade, comecei a trabalhar com política aos 12 anos, assim, literalmente. Meu tio, candidato a vereador na cidade que eu nasci, eu comecei a militar na campanha dele. E aí, a vida seguiu e sempre estive envolvido na política. Em São Paulo, chegando em São Paulo, eu já em 2000, em 2000, 2002, acredito eu, trabalhei na campanha de um colega meu, que foi candidato a deputado estadual. Então, sempre tive essa vida de militância. Militei em sindicatos, nas categorias que trabalhei, sempre fui muito ativo, fui, não sou muito ativo. Eu, como candidato, quero defender principalmente os menos favorecidos. O povo, eu acredito, Felipe, está cansado de votar em pessoas que vêm aqui, ganham o nosso voto ou compram o voto e vão embora. É hora de mudança. Então, eu quero, além das bandeiras que eu trago, a principal é essa. Essa é a chave de todas: defender o povo humilde que não tem voz, levar a voz do povo para a Câmara dos Deputados, em um mandato em que o povo vota junto comigo. Eu quero voltar na minha base e pedir que o povo escolha se eu devo votar em X ou em Y, se esse projeto aqui pode ser aprovado ou não, se esse projeto aqui tem viabilidade. Então, a minha bandeira política, o que eu quero fazer principalmente é trabalhar junto com o povo. Muito bem. E você tem assim em mente algum projeto de lei que você acredita que será o marco da sua gestão, caso você venha a ser eleito? Olha, Felipe, eu tenho, como eu estou carregando a bandeira da educação, saúde e lazer. Mas na área da educação é que eu quero criar esse marco que você está falando. Como, por exemplo, fazer com que as escolas do município de São Paulo, as infantil e a ensino fundamental, funcionem em período integral. E aí você pode falar assim, mas é um negócio fora do comum. Todas as escolas do município de São Paulo funcionando em período integral, mas nós podemos fazer isso gradativamente. Vamos dizer que nos primeiros 4 anos a gente consiga atingir um patamar de 20% das escolas de São Paulo funcionando em período integral. E como seria isso? Veja bem, as escolas
funcionaria no tempo normal, com as suas matérias, seguindo as normas da Secretaria Municipal de Educação. Digamos que das 7 às 11, nesse período, tem o almoço, e à tarde a criança teria um outro tipo de formação. Felipe, quando nós saímos, nós terminamos de concluir o ensino fundamental e o ensino médio, nós saímos sabendo teoria, pelo menos teríamos que saber teoremas de Pitágoras, um monte de fórmulas de química, de física, mas nós não aprendemos a administrar o salário que nós vamos ganhar. Nesse período complementar, nós poderíamos ter aula de educação financeira. Nós poderíamos ter aula de artes marciais. Nós poderíamos ter aulas de xadrez. Poderíamos ter aulas de videogames, que agora é a febre do momento. Então, esse projeto que eu quero ter como baluarte do meu mandato, se assim o povo me colocar lá. Educação em período integral. Entendo. E por falar em educação, né? Esse ano nós estamos vivendo um momento complicado por conta da pandemia do coronavírus, né? E as crianças ficaram sem acesso à escola. A prefeitura disponibilizou uma plataforma online que não funciona, né? Às vezes porque o aluno não sabe mexer ou porque não tem acesso à internet. Então nem todo mundo está fazendo as atividades, né, necessárias. Nesse ano de 2020. Como que você pretende atuar para ajudar o poder executivo na retomada do ensino no ano de 2021, assim que surgiu uma vacina contra o coronavírus? Boa pergunta, Felipe. Já vou te responder com a resposta que eu te dei anteriormente. Se a maior briga da prefeitura hoje, da Secretaria de Educação, o que eu vi o secretário afirmando várias vezes em entrevistas, é que as crianças vão perder o ano. As crianças não aprenderam nada. Como se a educação na cidade de São Paulo fosse uma maravilha. Nós não podemos nos conformar com essas ideias. Se eu tenho filho em idade escolar, ele não volta este ano mais para a escola. Ele não volta mais. Mas o ano que vem, seguindo todos os protocolos, levando em consideração que provavelmente entre janeiro e fevereiro no máximo, acreditando nisso, nós teremos uma vacina, assumindo a vaga de vereador, eu vou, junto com Márcio França, prefeito, exigir que as crianças já iniciem o ano letivo em período integral. Ou, no máximo, com mais 2 horas de acréscimo, com merenda a mais, com almoço, lógico, e recuperando aquele tempo, ou pelo menos tentando recuperar o que ficou para trás. O que não pode é você forçar. Hoje, a escola aqui perto da minha casa está aberta. Pelo que eu fiquei sabendo, as escolas estão voltando a funcionar hoje. Os pais que quiserem mandar o filho para a escola podem mandar. O que não pode é você correr o risco. O ano letivo, de alguma forma, a gente consegue recuperar. A vida dos nossos filhos, não. A saúde dos nossos filhos. Se perder a criança, se perder o filho, se perder o ente querido, por causa de um vacilo desse, não tem retorno, não tem como se recuperar. Mas eu acredito sim que se você conseguir colocar aí no ano que vem, acrescentar o período da carga horária, dá para se adequar à situação. E na questão de orçamento, da onde a prefeitura vai tirar dinheiro para implementar um programa desse de ensino em tempo integral? Não é uma coisa fácil, né? Assim, muitas vezes a gente fala assim, falar é fácil, o difícil é acontecer. Primeiramente, nós temos que cobrar o IPTU lá dos poderosos, descentralizar. Aqui na Zona Leste, no extremo leste, onde nós moramos, muitas pessoas pagam impostos absurdos, enquanto outros, lá na Zona Sul, no centro da cidade, pagam um imposto semelhante, semelhante no sentido de tamanho, de renda per capita, quase que igual. Então, você tem que tirar de alguma coisa, não vai tirar do pobre, do trabalhador. O trabalhador já está sofrendo com essa pandemia muito mais do que
os ricos. Haja visto, só para abrir um parêntese aqui, que foi na nossa classe, foi no meio dos pobres, foi na periferia, nas comunidades, que a Covid-19 atacou com mais força. Então, nós temos que cobrar impostos de quem realmente tem condições de pagar mais para fazer esse tipo de ação. Porque se você for ficar pensando no que fazer, não, é imposto, sim. Vamos trabalhar para que quem ganha mais pague um pouco mais e ajude aos que estão necessitados nesse momento. Bom, para você que chegou agora, nós estamos seguindo com a série de entrevistas aqui no Leste Online, Eleições 2020, e hoje nós estamos batendo um papo com o candidato do PDT, Alexandre Leclerc. Eu convido você a fazer a sua pergunta, tirar suas dúvidas a respeito das propostas do candidato. Nós vamos ler aqui ao vivo a sua pergunta. Continuando, né, no tema de educação, que você falou que é uma das bandeiras que você quer carregar, né, caso você seja eleito vereador pela cidade de São Paulo, a valorização dos professores hoje em dia, ela é vergonhosa, né? Não digo só em questão financeira, mas na questão de segurança. Várias vezes nós mostramos aqui no Leste Online, casos de professor sendo assaltado na porta da escola, chegando ou saindo do serviço. O que precisa ser feito para mudar essa realidade na nossa cidade? Felipe, eu estive visitando uma academia de jiu-jitsu com o Ivan, colega nosso, camarada de campanha, que está nos ajudando também, e eu fiquei impressionado. Aqui, no bairro de Itaquera, onde nós moramos, onde eu moro, tem uma academia, mais precisamente ali na Pires do Rio, onde jovens de projetos sociais se tornam campeões mundiais na sua categoria. Se, baseado nesse projeto de educação que eu estou te falando, de período integral, e eu estou falando das artes marciais, do jiu-jitsu, por quê? Porque o que eu vi lá é maravilhoso. Você trabalha a educação dessas crianças com disciplina, não é uma disciplina do escola do exército, não. Não é isso que eu estou querendo falar. Não é essa disciplina. É uma disciplina que a criança se põe como um cidadão e aprende a se pôr no lugar dos outros, a respeitar o idoso, a respeitar o pai, a respeitar a mãe e, consequentemente, o professor. Vai acabar, se você conseguir colocar as artes marciais como matéria de educação, que já existe em alguns países, você vai conseguir diminuir, no mínimo, em 60%, 70%, essa situação de jovens que agridem professores, de alunos que agridem professores. Eu não vou te prometer acabar com isso. O sonho é esse. A vontade é que isso aconteça um dia. Mas que você vai conseguir diminuir drasticamente, você vai conseguir. Você não, a criança, o aluno que estuda, que pratica artes marciais, seja ela quais forem, as crianças que praticam um xadrez, vai ter uma mentalidade, uma mente, o um cérebro mais aberto para as responsabilidades. E eu não sei se você sabe, Felipe, tem uma outra coisa na minha que eu não coloquei no currículo. O programa de rádio que eu faço na Rádio Everest FM, todas as sextas-feiras, chama-se Em Família. A primeira coisa que nós temos que trabalhar também é a família. Porque, às vezes, aquele jovem agressor na sala de aula, ele é consequência, ele é filho, ele é vítima de pais agressivos, de pais violentos, de pais que não têm uma estrutura familiar, que não conhece o que é respeito, muitas vezes até por falta de conhecimento. Então, nós temos que trabalhar, primeiramente, as artes marciais, os esportes na sala de aula, como matéria, e também
com assistentes sociais, com pessoas de psicólogos, psiquiatras, trabalhar a família. Se você trouxer, se você conseguir fazer isso, você vai conseguir acabar com a violência, ou diminuir a violência na escola e, consequentemente, na sociedade. Muito bem. Bom, eu quero falar com você que está chegando agora aqui na nossa live. Nós estamos batendo um papo hoje com o candidato do PDT, Alexandre Leclerc. E eu quero frisar que nós vamos disponibilizar depois essa live no nosso canal do YouTube e também no site do Leste Online, lesteonline.com.br. E a mesma ficará também gravada aqui no Facebook. Então, para quem não está conseguindo acompanhar, né, manda o link lá, que essa live vai estar disponível em todos os nossos canais. Alex, vamos falar um pouquinho de saúde? Saúde também você falou que é uma das bandeiras que você levanta, né, nessa campanha eleitoral. Alessandra Simonetti, seguidora aqui do Leste Online, está perguntando: Alexandre, o que você vai fazer pela nossa saúde? Quais as propostas do candidato na Câmara para melhorar o sistema de saúde da cidade de São Paulo? Opa! Quem me acompanha nas redes sociais tem visto, ouviu. Se você não viu ainda, vai lá na minha página no Facebook, Alexandre Leclerc. Procura que você vai ver a filmagem que eu fiz aqui no antigo Shopping Arthur Alvim, né? Mais conhecido como o Shopping Coquinho. Era como nós chamávamos popularmente quando ele existia. O Márcio França veio e fez uma filmagem afirmando que ali ele vai fazer a segunda unidade em São Paulo do Hospital Pérola Baiton, um hospital especializado na saúde da mulher. Como a Alessandra está me fazendo essa pergunta, eu quero te dizer, Alessandra, que quando eu vi o Márcio França falando aquilo, meu coração se encheu de alegria. E ainda estive com ele na Paulista, domingo. Também está lá na minha página, você pode ir lá e ver este vídeo. E ele se comprometeu a, se nós formos eleitos juntos, lutarmos para conseguir fazer o Hospital da Mulher em Arthur Alvim, aqui na Zona Leste de São Paulo. O segundo hospital que ele quer fazer em todo o município, mas o segundo vai ser aqui em Arthur Alvim. Uma das primeiras obras dele como prefeito. Uma outra coisa. Nós temos muitos hospitais sucateados. Se você parar para pensar, às vezes, ao invés de construir um novo, se torna mais viável você recuperar aquele que já está sucateado e tornar ele um hospital novo, com condições de atender todos os munícipes. Hoje é difícil você chegar num hospital e ser atendido com rapidez. E, além disso, ser bem atendido. Gente, eu não sou médico, eu não entendo de medicina, mas você chega lá, o cara coloca o estetoscópio no seu peito e fala 33, aí você fala 33, ele fala assim, tchau e benção, você está com isso. Então, nós precisamos fiscalizar isso, criar órgãos que fiscalize essa situação. E uma outra coisa, só para finalizar, na questão da saúde. Por que nós não criamos um aplicativo que realmente funcione? Que você marque a sua consulta, que você veja o dia do seu exame, que você consiga acompanhar as alterações, se caso haja. Eu acho que não, com a tecnologia que o município tem hoje, com a tecnologia que o mundo tem hoje, isso aí não seria uma coisa de outro mundo, conseguir fazer um aplicativo desse. Para dar uma resposta melhor e com mais dinamismo à sociedade, ao munícipe. E como que esse aplicativo funcionaria? Porque assim, hoje existe um aplicativo que você agenda lá a sua consulta, o seu exame, mas não funciona, né? O que tem de reclamação de seguidores na página, que esses aplicativos da prefeitura não funcionam, aí você tem que ir até uma UBS, por exemplo, para poder agendar, e muitas vezes não consegue, né, um agendamento, às vezes um caso sério, eles te jogam para daqui 6 meses, 1 ano. O que seria necessário para fazer com que esse agendamento
aplicativo funcionasse de fato, né, e que a pessoa não precisasse ficar indo até a UBS para tentar marcar uma consulta, um exame. Felipe, olha, aqui na Cidade Líder, nós, aqui em Itaquera, nós temos dois vereadores. Uma das funções do vereador é fiscalizar o que está sendo feito com dinheiro público, onde está sendo investido e como está sendo administrado. É minha função fiscalizar. Então, o povo reclamou no Leste Online. Você, Felipe, me conhece, você tem o meu número. Ô, Alex, olha, o pessoal está reclamando aqui. O que você pode fazer? E eu, juntamente com a minha assessoria, vou correr atrás de fiscalizar isso. Um vereador, Felipe, tem, em média, eu imagino, que eu tenho quase que certeza que é isso, 17, 18 assessores. 17, 18 assessores. Se o vereador quiser trabalhar, quiser fiscalizar, ele fiscaliza. Vamos fazer conta. Vamos fazer conta. O vereador, ele tem 18 assessores. Deixa três com ele lá no gabinete. E divide dois para cada região do município de São Paulo. Você vai ter acompanhamento. Você vai ter como acompanhar. Você vai ter Continuar, como acompanhar. que 18 assessores é muita coisa? Eu acho que é muita coisa. Mas se tem os 18, você tem que pôr para trabalhar. Você tem que pôr para trabalhar. Agora, se você põe pessoas lá para fazer rachadinha. Aí é outra coisa. Aí é outra coisa. Da nossa equipe, Felipe, as pessoas que estão caminhando comigo numa candidatura que não é propriamente compartilhada, porque não foi registrada como compartilhada, mas as pessoas que estão encabeçando essa candidatura comigo, as pessoas que estão do meu lado, elas vão administrar, elas vão fiscalizar junto comigo. E vão me fiscalizar também. Nós não podemos ficar de braços cruzados vendo isso acontecer. Não é só dizer assim, olha, não funciona. Mas não funciona por quê? Vamos fiscalizar. E se fiscalizar, vai achar. E vai achar. E achando, tem que ter solução. Se não, eu vou lá no Leste Online também, vou falar assim, olha, Felipe, eu quero que você faça uma matéria comigo aqui. Eu não estou conseguindo fazer, porque fulano, Beltrano e Ciclano não está deixando. Então, não tem, se não tá resolvendo, é porque eles não querem. É porque quem tem que fiscalizar está cruzando os braços. E agora aparece. Esse ano, eles aparecem fazendo obras, colocando faixas, gastando milhões e para serem reeleitos. É uma situação complicada, né? Nós acompanhamos aqui no Leste Online anos após anos os mesmos problemas, eleição após eleição as mesmas promessas. Tem uma pergunta aqui do Aparecido Caetano. Ele fala sobre o domínio das OSs na administração de alguns hospitais aqui da Zona Leste, né? E ele quer saber o que que você vai fazer para pelo menos minimizar esse domínio e melhorar o atendimento. Na realidade, isso aí é questão do prefeito, né? O que eu vou fazer é a mesma coisa que eu te falei a respeito da viu, Aparecido? A respeito do aplicativo. A missão do vereador é fiscalizar. Autoridade para entrar lá e mostrar o que está errado, o vereador tem. E eu vou entrar. Se preparem. Votem em mim. Me ponham lá dentro, que você vai ver um negão doido entrando em posto de saúde, entrando em escola, fiscalizando o que tem de certo e o que tem de errado. Se tiver certo, nós vamos aplaudir. Se tiver errado, nós vamos denunciar, né? É a questão dessas empresas dos postos de saúde. A prefeitura é que tem que ver, mas nós podemos fiscalizar essas licitações. Precisa ver essa documentação, ver como é que está e correr atrás. Entendo. E para você que está acompanhando a nossa live aqui no Leste Online, toda quarta-feira às 18 horas nós teremos um candidato diferente aqui nas entrevistas até a data das eleições, né? Eu quero convidar você a participar, né, mandando a sua pergunta. Você pode mandar aqui nos comentários, você pode mandar no inbox da página, que nós vamos repassar essas perguntas para os candidatos. Hoje, mais uma vez aqui, para você que entrou agora, nós estamos entrevistando o candidato pelo PDT, Alexandre Leclerc. Candidato,
Você também menciona que você quer fazer mais pelo lazer na região da Zona Leste. A Zona Leste é uma região carente de estruturas de lazer, né? Quais seriam as propostas voltadas para essa área? Felipe, na questão de lazer, nós temos aqui na Zona Leste, dentre alguns parques, o Parque do Carmo, né? Se não estou enganado, é o segundo maior de São Paulo. O Parque Linear da Ticuatira. Nós temos um parque linear aqui, uma estrutura de um parque linear aqui em Itaquera que não funciona, não deu certo. Nós precisamos pôr aquilo para funcionar. E para que isso aconteça, na defesa dessa situação, o que é que eu tenho que fazer? Ouvir o povo. Que tipo de aparelho, não no sentido do aparelho de educação física, que tipo de aparelhagem você gostaria que tivesse aqui neste parque, que não tem nos outros? O que você acha que nós poderíamos fazer de lazer aqui para essa população dessa região que você não encontra no Parque do Carmo? Por exemplo, aulas de ginástica. Nós temos pessoas aí, senhoras, senhores, que fazem caminhadas, que passeiam no parque. Se nós tivéssemos um local onde essas pessoas praticassem algum tipo de esporte além da caminhada, e as crianças? Tá, hoje nós estamos acompanhando um monte de criança aí com skates, patins, praticando esse tipo de esporte. Por sinal, o skate hoje é um esporte olímpico. Nós temos que usar essas áreas de lazer para incentivar as nossas crianças, os nossos jovens, os nossos adolescentes a praticar o esporte. O esporte, o esporte e a educação, eles caminham de mãos dadas. A criança que pratica um esporte, que tiram lá ou faz por lazer, ela está saindo da ociosidade. Da ociosidade. As escolas precisam ter essa aparelhagem. No sábado, a escola é aberta 24 horas, ou 12 horas, vamos dizer, mas ninguém vai lá na escola. Ou se vai, Felipe, o lazer, pelo menos nas escolas que eu vejo, o lazer é o futebol de salão. Mas tem criança que não gosta de futebol de salão. Tem criança que quer praticar, como eu estava dizendo antes, o skate. Existe uma aparelhagem na escola, essa escola que eles falam aí, aberta tempo para a sociedade, para as crianças praticarem skate? Não. Aí você vai passar na rua, você vê algumas crianças penduradas em carros praticando o esporte. Ou você vê nesse decidão aqui do Corinthians Itaquera, jovens praticando esporte de patins, porque não tem espaço para eles, não tem aparelhagem para eles. Os CDCs, Centro Desportivo Municipal, antigo CDM, CDC, qual a aparelhagem que tem no CDM, CDC? Futebol. Futebol, mas se você quiser, vamos dizer assim, você é um pouco irônico, se você quiser praticar esgrima como lazer, você não tem o espaço. Então, na questão do lazer, é como lazer, aparelhar espaços, isso aí não é uma coisa difícil de fazer, para que as pessoas que praticam outro tipo de esporte possam vir a futuramente, louvado seja Deus que isso aconteça, a ser um profissional em determinados esportes que não seja futebol. Alex, você mencionou a questão do espaço do Parque do Carmo, né, que é um dos maiores parques da cidade de São Paulo, situado aqui na Zona Leste. E durante os últimos 4 anos, né, nós acompanhamos de perto um drama ali no Parque do Carmo, que é a falta de zeladoria, falta de segurança. Focando nessa parte de segurança. Muitas vezes os pais não querem levar os filhos lá, porque não tem segurança nenhuma no parque. Às vezes você deixa seu carro ali estacionado, quando você volta, seu carro não está mais lá. Você não pode ir de bicicleta no Parque do Carmo praticar o ciclismo, porque você corre o risco de voltar sem a sua bicicleta, né? Então, o que que precisa ser feito para viabilizar essa sua proposta de utilizar esses espaços
mas com segurança, né? Trazendo segurança para quem vai até esses locais. A resposta é simples. É muito simples. Qual é a função da Guarda Civil Municipal? Guardar e proteger o patrimônio público. Os espaços públicos devem ser guardado e protegido pela Guarda Civil Municipal. Nada contra os profissionais que estão trabalhando lá como terceirizados. Mas eu dizia ontem, quando eu conversava também numa live com um colega, exatamente isso. Se o meliante, ele vê uma viatura da Guarda Civil e vê um segurança, que não pode nem falar segurança, né? Um guardinha com a bike, com cacetete, quem que ele vai temer mais? A viatura da Guarda Civil. Então, a Guarda Civil tem que estar lá no Parque do Carmo, no estacionamento. A Guarda Civil tem que estar fazendo ronda dentro do Parque do Carmo, constantemente. Não é? Porque, Felipe, a Guarda Civil tem até tropa de elite. Tem até tropa de elite. Me perdoem, eu não tenho nada contra isso. Mas serviço de polícia é a polícia militar do Estado de São Paulo que tem que fazer. A Guarda Civil tem que fazer o trabalho dela, que é proteger o patrimônio público. Então, se tem na Guarda Civil, tem a Esqueci, não me recordo agora o nome da parte da Guarda Civil que defende as matas, assim como tem também na polícia, a Guarda Florestal. Se tem a Guarda Florestal, põe a Guarda Florestal, põe a sede da Guarda Florestal dentro do Parque do Carmo, Felipe. Isso não é uma coisa difícil. Põe a uma sede da Guarda Florestal, da Guarda Civil Municipal lá dentro, eles fazendo ronda. Só o fato de ter a sede da Guarda Florestal lá já inibe. É, o Parque do Carmo, falando, né, exclusivamente desse espaço, ele é um parque muito grande, né? E às vezes, na verdade, hoje a Guarda Municipal ela não atua como deveria, né? Infelizmente, não há investimento na Guarda Municipal. É, só que eles não têm o poder de polícia, né? Então, você mencionou, a Polícia Militar tem que fazer o trabalho da Polícia Militar e a Guarda Civil fazer o trabalho da Guarda Civil. E como que eles trabalhariam em conjunto, né? Porque se você pega uma pessoa furtando um veículo, né, a Guarda Municipal não vai poder prender o meliante, né? Como que Não seria? pode. Sim, Pode. mas... Qualquer cidadão pode prender um meliante. Qualquer cidadão, não só guarda, eu, você, nós podemos. Sim, mas muitas vezes a pessoa está armada, né? E aí? Não. A Guarda Civil não tem estrutura para isso. Não. Não. A Guarda Civil anda armada. Os guardinhas Sim. as pessoas do terceirizado é que não anda armada. A Guarda Civil Municipal anda armada. Então, eu entendo que você tá, o que você o seu ponto de vista. Mas aí eu vou ser um pouquinho irônico. Quando pega o trabalhador na rua, pode. Então, né? Quando pega o trabalhador na rua, que cometeu, sei lá, bateu o carro, alguma coisa, pode prender. E o ladrão não pode? Se a gente for começar a pensar desse lado, vocês estão andando armado. A única coisa que eu falo é isso, ó. Quem tem que estar protegendo o cidadão que está dentro dos espaços públicos é a Guarda Civil Municipal. E ontem, aliás, hoje eu estava lendo um dos comentários ali na página, em que um dos seguidores perguntou a respeito dos pancadões, né, que acontecem principalmente nas regiões periféricas, né, lugares que acontecem com muita frequência: Itaquera, Cidade Tiradentes, Cidade Líder, Guaianazes, São Miguel, Itaim Paulista, né, e esses movimentos, esses pancadões, além de gerar aglomeração agora nessa época de pandemia, causam muito transtorno, né, para quem mora nessas regiões. Às vezes a pessoa tem lá uma criança pequena que não consegue dormir, tem um avô e uma avó, né, que fica ouvindo barbaridades, fica aquela bagunça ali na frente da sua casa,
E eu vi que você mencionou o uso da guarda municipal também nesses lugares para inibir a realização desses pancadões. Bom, fato é que, durante a administração Dória, algumas ações foram feitas na cidade de Tiradentes, como a Operação Sono Tranquilo. Só que eles combatiam a realização do pancadão em uma rua e acontecia em outra rua. Como fazer para, resolver esse problema de vez? Então, na realidade é assim, quando eu falei da Guarda Civil, eu falei também que existe uma lei chamada Lei do Psyll, a Lei do Silêncio, e a Prefeitura de São Paulo não fiscaliza. A Prefeitura de São Paulo não fiscaliza. Eu acredito, Felipe, que é assim, ó, a inteligência da polícia trabalhando. Chegou aqui, é sexta-feira, vamos dizer assim, lá na Praça 7 vai ter um pancadão. Vou usar a Praça 7 porque aqui está nas redondezas da minha região. Vai ter um pancadão. Então a polícia chega antes. O pancadão vai acontecer, Felipe? Não vai. Não vai. Ah, tá, mas eles vão para outra rua. Naquele momento eles não vão, porque o serviço de inteligência está ali, está fiscalizando. Então eles sabem que ali eles não vão poder mais fazer o pancadão. Então vão para outro lugar. Quando ele chega lá, na outra semana, a polícia está lá. A Mas polícia está teria que ser uma ação primeiro, efetiva. primeiro que ele. Oi? Teria que ser uma ação efetiva e contínua, né? Porque Sim. agora a administração começou e parou pelo meio do caminho. Então, porque falta o quê? Falta vontade. É muito mais fácil você chegar com o cacetete na mão. Nada contra a polícia. Tem que coibir. Cacetete na mão, bomba de gás lacrimogêneo, isso e aquilo. E a Globo filmando, não sei quem filmando, Leste Online mostrando. E ali fala assim, olha, o governador do estado, esse cidadão aí, que foi eleito prefeito, dizendo que ia ficar 4 anos. Deixou a prefeitura na mão do vice, que é uma criança, que é um garoto, que ele administra, o governador quer administrar o estado e o município. Né? Esse cidadão que está aí. Então ele faz as coisas para aparecer na mídia. Ele só faz as coisas quando dá ibope. Assim foi na Tiradentes, assim é em todos os pancadões, assim é na Cracolândia. Ele só faz para dar ibope, depois vai lá e larga. Tá aí a prova, a volta da Cracolândia. A volta não, que nunca acabou. Nunca acabou. Então, tem que ser uma coisa efetiva. Não é só para inglês ver, não é só para mostrar na televisão em época de eleição que ele tá fazendo isso. Ô Felipe, esse povo que está no poder há 4 anos, tudo que eles fizeram até hoje foi pela metade. Não conclui nada. É tudo na maquiagem. Você consegue perceber isso? A gente tem acompanhado, né, essas questões de coisas feitas pela metade, né? Vou dar um exemplo aqui do corredor Itaquera Líder, que foi inaugurado um trecho de apenas 2 quilômetros no último sábado, né? Muita gente manda mensagem aqui para o Leste Online reclamando dessa obra que liga nada a lugar nenhum, né? Uma obra que foi prometida para a Copa do Mundo de 2014, né? Bom, então a questão é não fazer marketing, é não mostrar, né, e parar pela metade. Então, o que que precisa ser feito para que obras como essa, ou ações como essa para parar os pancadões na rua, sejam contínuas, né, que elas aconteçam durante, vai, que seja durante todo o mandato, né, pelos 4 anos, que vem pela frente. Felipe, olha só, o ex-prefeito, prefeito anterior, disse que funk é cultura. Eu, sinceramente, eu não sei se é cultura ou se não é. Eu não posso afirmar que não é cultura, porque eu não estudei o suficiente para entender esse tipo de cultura. Mas que seja uma cultura popular. O estádio do Pacaembu está parado, não acontece nada lá. Coíbe quem patrocina esses pancadões na periferia, tira os patrocinadores desses pancadões na periferia e o governo, a prefeitura, seja esse patrocinador. Não existe as paradas que eles fazem aí.
parada cultural, parada musical, mas uma parada do funk. Mas você, a prefeitura patrocine, dê segurança, aliás, parada não, virada cultural, né? Desculpa. Virada cultural, virada musical, faz uma virada do funk. Mas o que tem que fazer é trabalhar com inteligência. Se você não tirar quem patrocina o funk, do funk, não vai resolver. Porque a questão não está só na pessoa que pratica, que gosta do gênero musical. Que, por sinal, o gênero musical é até gostoso, a batida, mas não tá só no gênero. Quem patrocina não está preocupado com se é funk, se é forró. Ele quer ganhar o dinheiro dele. Então, na realidade, o que o governador, nesse caso, vem fazendo aí, tem que fazer, é ir atrás de quem patrocina. Aí é que é difícil, aí é que é problema, né? Então, é uma situação bem complexa, né? É, mas nessa questão, por exemplo, você mencionou a virada cultural, é um evento que acontece uma vez por ano, né? Se fosse feita, então, essa virada do funk, como você mencionou, seria apenas uma vez por ano, e o restante do ano, né? Porque, às Não. vezes, o jovem é só se divertir. Muitas das pessoas que estão ali, às vezes, quer só se divertir. Outras não, vão para realmente praticar um comércio ilegal, para vender drogas, né? Mas um ou outro vai realmente para se divertir. Então, essa virada aconteceria uma vez no ano e o restante do ano? Quantos? Você falou quantos vão para se divertir? Um ou outro? Você entende? Um ou outro vai para se divertir. E a questão, se você consegue inibir o patrocinador, se você consegue parar com o mercado ilícito nessa situação, não tem por que você não ter espaços. Eu falei do Pacaembu, mas nós temos vários espaços. Tem aquele espaço ali do Corinthians, onde agora estão fazendo o SESI, um espaço grande, que você pode juntar pessoas. Né? Nós temos um grande Parque do Carmo, um parque enorme, com coerência, com fiscalização, com serviço de inteligência. Isso que eu estou te falando não tá nem no, não tá, não, não está ligado à Câmara dos Vereadores, não está ligado ao vereador. Estou apenas expondo o meu ponto de vista. Como vereador, a minha missão é cobrar que a prefeitura fiscalize o silêncio. O trabalhador, o pai de família, tem o direito a ter sua hora de lazer e também tem o direito de respeitar o horário de descanso dos outros. A lei está aí para ser cumprida. Hoje em dia existem muitas leis, né? Vamos dizer, existe lei municipal, lei federal, lei estadual, e a maioria não funciona, né? Vamos ser sinceros. Qual que seria a atuação do vereador nesse caso para fazer a lei funcionar, né? Porque eles vão lá, trabalham na lei, aprova, o prefeito sanciona, mas fica por isso mesmo. Então, é isso que eu estou te falando, Felipe. Eu falei lá no início da. Você que está chegando agora, eu falei a respeito disso lá no início da nossa nosso bate-papo. Se aprovou e não fez cumprir, eu vou na rua, vou pôr a boca no trombone e vou falar. Vou falar, vou te procurar. O Felipe, olha só, eu criei essa lei aqui, a Câmara aprovou, o prefeito sancionou. Mas ela não está funcionando. Não estão deixando a lei funcionar. E quem é que não está deixando? Nós vamos procurar saber quem é. E eu vou falar o nome. Se não é para correr os riscos, o que é que eu vou fazer lá? Se eu estou falando que fulano está lá 4 anos, 12 anos, 30 anos e não fez nada, se eu for lá e fizer o mesmo, não mudou nada. Eu estou pondo o meu nome como candidato a vereador do município de São Paulo, para fazer a diferença. Não é só para ser diferente, é para fazer a diferença. É para lutar por coisas diferentes. É para levar o meu povo, o povo pobre, o povo carente, a ter uma vida mais digna. A lutar por mais trabalho na Zona Leste. A lutar por mais educação, por mais saúde. É isso. Agora, se não conseguir fazer, sinto muito, gente, ó. Não, daqui minha mala, eu vou embora porque fulano e Beltrano não está me deixando trabalhar. O prefeito, o vereador X, Y, não está me deixando trabalhar. Não adianta você chegar lá e falar assim, ó, vim aqui, agora vou ficar igual aos outros. Então você não fez diferença nenhuma. Você é só mais um.
É a diferença que nós estamos procurando, né? Agora eu acho que chegou a nossa hora, né? Nós, como já mencionei aqui, nós mostramos aqui no Leste Online, não só nessa administração atual, como em administrações anteriores, vários problemas que são recorrentes, né? A Zona Leste é uma região abandonada pelo poder público, né? É, você falou Só das pessoas. Pode nessa falar. época nós fomos super valorizados. Exatamente, né? O chamado oportunismo político, vamos dizer assim. Você falou de dar mais dignidade para as pessoas, né? Não só da Zona Leste, mas em toda a cidade de São Paulo, nós vemos aí na periferia, às vezes a pessoa não tem nem um teto para morar, né? Às vezes a pessoa mora na rua, vai atrás de um emprego, mas não consegue porque não tem um endereço fixo, né? O que que precisa ser feito para mudar essa realidade, então, e realmente dar dignidade para essas pessoas? Felipe, eu não sei sua religião, não sei a religião de quem está nos acompanhando, mas eu vou dar um exemplo aqui de um homem chamado Júlio Lancelotti. Padre Júlio Lancelotti faz um trabalho brilhante, embora receba todas as perseguições, inclusive foi ameaçado de morte recentemente porque cuida de pobre, porque dá dignidade, luta pela dignidade do ser humano. Eu não conheço o padre Júlio Lancelotti pessoalmente ainda. Ainda. Já estive na sua paróquia, vejo, acompanho o seu trabalho, já passei várias vezes em frente à sua paróquia aqui no entre a Moca e o Tatuapé ali, e vejo ele no início da pandemia, Felipe, o padre Júlio Lancelotti, 8 horas da manhã, servindo pão, café com leite para os irmãos em situação de rua. Ele não se preocupou com a pandemia. Ele não se preocupou se ele correria o risco de adquirir aquela esse vírus. Ele não se preocupou com isso. Então, nós temos que, para dar dignidade, para trazer essas pessoas, nós temos que nos unir às igrejas sérias, que querem ajudar, às pessoas que têm associações, que querem ajudar. Que querem ajudar, pessoas sérias. Porque eu citei o padre Júlio Lancelotti, como católico que sou, mas tem várias outras igrejas também que fazem esse tipo de trabalho social. E eu vi numa entrevista no, se eu não estou enganado, no Fantástico, em que um cidadão que foi acolhido pelo padre Júlio Lancelotti na segunda-feira iria começar a trabalhar. Esse um que deu a entrevista, perdão, que deu aquela entrevista. Qual a dificuldade? Você não tem um comprovante de residência. Você não tem um comprovante de residência. Você vai lá, você tem profissão. Felipe, e aqui na Penha, durante algum tempo, eu fiz um trabalho com os meus irmãos de comunidade, de caminhada de igreja, ali no centro da Penha. Nós levávamos alimento. O pessoal ainda está levando, parou um pouco agora por causa da pandemia. Levávamos alimentos para os irmãos em situação de rua. Aqui na Penha, perto do Lago do Rosário, ali nós encontramos advogados, pastores, seminaristas, músicos na rua. Na rua. E se você chega para uma pessoa dessa, você quer uma nova oportunidade? Eu quero, mas eu não consigo. Eu não consigo. O poder público, me perdoem se eu estou sendo pegando pesado, vira as costas para essas pessoas. É questão de doença. O vício é questão de saúde pública. Nem todo mundo que está na rua usa droga e se usa. Nem todo mundo que usa é bandido. Tem pessoas que estão se escondendo na rua? Tem. Mas a grande maioria é um pai de família que sofreu alguma rasteira da vida. É uma mãe de família que sofreu alguma rasteira da vida. Às vezes o filho morreu, se desesperou, foi para a rua e na rua não tem jeito. Eu vi o Roberto Cabrini agora no domingo. Na segunda-feira, no SBT, não sei se vocês viram, as pessoas, é reprise, as pessoas em situação de rua. Então, é questão de saúde pública. Primeiro, tem que se recuperar essas pessoas. Tem que dar um jeito de se recuperar essas pessoas. Os que quiserem. Não pode levar a pessoa a pulso. Não pode levar a pulso. Ninguém é obrigado a querer viver do jeito que eu quero. Eu tenho que respeitar o direito dele. O meu direito começa onde o dele termina. Você quer ir, meu filho? Você quer se recuperar? Você quer
Você quer ter uma voltar a ter dignidade, a ter seu trabalho? Você quer? Quero. Venha. Leva para um lugar sério. Trata. Cuida. Cuida. E depois você põe no mercado de trabalho. Aí, Felipe, você tem 10 desses. 10. Aí sim a mídia resolve. Aí sim a mídia resolve. Você tem 10 desses. E fala para ele, nós vamos lá. Você vai comigo lá na Cracolândia agora. Nós vamos fazer uma filmagem lá. Para você dar seu testemunho para aqueles que estão lá. É um trabalho de formiguinha, mas você vai recuperando. Agora, o que não pode é você falar assim, ó. Mandar um caminhão. Um caminhão. Fala, joga aí dentro que nós vamos internar. É internação compulsória. É dignidade. E você que é pai, que está sofrendo, sabe que seu filho está lá. Sabe que você, o pai, a mãe, sabe onde vai encontrar o filho. Quando chega lá, ele não está. Então, para dar essa dignidade, é preciso ter amor, irmão. É preciso amar o que faz. Não é ser político de carreira. Eu não sou político. Eu sou gestor, tá aí a gestão. Não, não tem que ser político nem gestor, tem que amar o ser humano atendendo o mandamento de Jesus Cristo. Amai-vos uns aos outros como eu vos amei. Se houver amor, há transformação de vida. Hoje, essa questão, não só na Cracolândia, né? Vamos falar no geral, né? A pandemia fez com que muitos pais de famílias perdessem o emprego, talvez perdeu a própria casa, que não conseguiu bancar um aluguel e o proprietário não quis nem saber, né? Então, talvez a população de rua tenha aumentado, talvez a população das comunidades tenha aumentado, né? O que que precisa ser feito para ajudar na retomada da economia e reinserir essas pessoas no mercado de trabalho? Volta a falar de dignidade, né? Não só quem está nas ruas, mas às vezes uma pessoa da periferia não vive dignamente, né? Olha, Felipe, eu votei no Márcio França para governador na eleição passada. Sempre fui um admirador da sua postura. E o Márcio França tem como principal, uma das suas bases, é descentralizar a situação do trabalho. Não precisa você sair daqui para ir lá no centro da cidade trabalhar ou procurar emprego. Então, se isso acontece, se nós conseguimos trazer investimento e renda para a Zona Leste, consequentemente, nós vamos ter mais emprego. Consequentemente, nós vamos conseguir tirar essas pessoas da situação que se encontram, as que querem. As pessoas que estão desempregadas. Hoje eu estava vendo no jornal pela manhã que o mercado imobiliário reaqueceu, né? A construção civil está a todo vapor novamente. Então, tem emprego. Também no sistema de transporte. Foi o único sistema de emprego que não caiu durante a pandemia. Então, às vezes, é encaminhar essas pessoas. Ah, eu sou pedreiro, mas não tem serviço de pedreiro. Vai trabalhar no transporte, vai trabalhar outra coisa. É conduzir, é da formação também. Porque, às vezes, o ser humano, creio eu, porque eu sou assim. Nós temos vontade de crescer a cada dia. E como que a gente cresce? Se qualificando, irmão. Ninguém vai te admitir numa emissora de rádio se você não tem um curso de radialista. Ninguém vai te admitir numa empresa de jornalística como a Leste Online se o cidadão não tiver, pelo menos, uma formação em alguma coisa ligada ao jornalismo. Então, tem que ter formação para que as pessoas consigam ser inseridas novamente no trabalho. O cara às vezes é servente de pedreiro, mas o sonho dele era ser pedreiro. E depois de ser pedreiro, qual é o sonho dele? Ser mestre de obra. Então tem que existir essa inserção, formação, dar cursos de formação. Olha, tem um curso de pedreiro aqui na paróquia X. Vai ter curso de pedreiro sábado. Então, 4 sábados, o cara que já tem uma vocação, ele vai lá e sai de lá. Talvez, se a gente conseguir fazer isso, é até trabalhando. Entendo. Candidato, rapidamente aqui, nós temos duas perguntas muito interessantes, né, do Fábio e do Tony, que estão nos acompanhando aqui nessa live.
E as duas fazem menção à região, né, de Itaquera, cidade líder, né? A cidade líder é administrada pela subprefeitura de Itaquera, que foi considerada, e nós acompanhamos de perto, a pior subprefeitura da cidade de São Paulo, né? Muitas vezes nós aqui do Leste Online fomos atrás de respostas e ficamos no vácuo, vamos dizer assim, né? Então, o que precisa ser feito para melhorar esse atendimento nas subprefeituras, né? Você como vereador, qual seria a sua atuação? E o que que você tem para a cidade líder, que é o seu bairro? A primeira coisa, meu primeiro sonho, espero que não seja utópico, é criar a subprefeitura da cidade líder. Esse, eu acho que seria o melhor canal. Mas caso você não consiga fazer isso, é colocar aquilo que eu estou pedindo para você que está me assistindo, para você, Fábio, para você, Tony, que está nos assistindo agora, é colocar gente nossa. Colocar gente nossa. A vereadora que administra a subprefeitura de Itaquera é de Guarulhos. A moça que está lá, que é funcionária do gabinete dela, não sei nem de onde é. E o que acontece? Conhece a realidade da cidade líder? Não conhece. Não conhece, irmão. Sinto muito, mas não conhece. Eu estou falando porque eu já fui lá no gabinete. Eu já fui lá. E você fala assim, não, lá perto do Negreiros. E onde é o Negreiros? O Negreiros, para você que está me assistindo agora, que não é da Cidade Líder, é um dos pontos de referência da Cidade Líder. É um dos pontos de referência da Cidade Líder. Então, se você não mora aqui, você não conhece. Você não conhece a realidade daquele córrego do Negreiros? Você não conhece aquela situação? Sabe por que você não conhece? Porque você não anda, porque você não é do bairro. Então, primeiro tem que ser um itaquerense. Tem que ser uma pessoa, se for continuar subprefeitura de Itaquera, que seja uma pessoa de Itaquera, que conheça todas as situações, todo o sofrimento do nosso povo, não só da Cidade Líder, mas da Vila Progresso, do Parque do Carmo, da Vila Carmosina, da Coab 2. Você sabia, você já prestou atenção, Felipe, que na Coab 2 não tem uma agência bancária? Não tem uma agência bancária no bairro daquele. Que é um município, nem todos os municípios têm a população da Coab 2, então não tem uma agência bancária, meu irmão. Não tem uma agência bancária. Então, fica difícil, porque as pessoas não têm interesse, o interesse deles, Fábio e Tony, vocês que fizeram essa pergunta, o interesse deles é, ó, olhar para o próprio umbigo. Nós temos que ter gente nossa. Cidade Líder tem condições, sim, de ter a sua própria subprefeitura. Não estão dando conta, não estão valorizando a cidade líder. A cidade líder, que é o maior colégio eleitoral de Itaquera. É maior, é o maior bairro, o subdistrito, é o maior subdistrito de Itaquera. Então nós temos que brigar. De fato, uma cidade, como diz o nome. Desculpa. Isso. Uma cidade. E não está sendo respeitada como tal. Você vê, para encerrar, eu acompanho sempre o Leste Online. Comecei a fazer as minhas críticas nas redes sociais, baseado no que eu via no Leste Online. E quem me acompanha pelas redes sociais me vê sempre nesse corredor aí, batendo forte. E eu não vou parar, eu não vou me cansar. Enquanto não terminar, eu vou estar na rua, gritando pelo povo. Porque não é justo. Não é justo. Nós fizemos um vídeo. Nós fizemos um trabalho, logo no comecinho da pré-campanha, que nós iniciamos uma filmagem lá naquele, embaixo do viaduto, onde é o terminal, lá no parque onde o parquinho de diversão, lá no centro de Itaquera. Nós viemos até aqui onde está parada a obra hoje, onde está o buracão. E você só encontra descasos. Descasos. Você sabia, Felipe, e telespectador, você que está nos acompanhando, você sabia que neste corredor tinha que ter um viaduto no final no cruzamento da Avenida Itaquera com a Aricanduva? Se você sabia, tudo bem. Se você não sabia, você está sabendo agora. Aí o cara vem aqui, inaugura três pontos de ônibus, nesses 2 quilômetros, três pontos de ônibus.
Aí vem secretário de transporte, vem presidente da São Paulo Transporte, vem vereadora X, vem vereador Y. Para quê? Isso é brincar com a inteligência humana. Isso é chamar o povo, me perdoem usar esta palavra, é chamar o povo de trouxa. E nós não somos isso. Nós não somos isso. Perdoe a minha indignação. Imagina. Bom, candidato, nosso tempo infelizmente está acabando, né? Eu quero relembrar aqui, Já? passou rápido. Eu quero relembrar que essa live vai estar disponível aqui no Facebook, né? E nós vamos também disponibilizá-la depois no nosso site, que é o lesteonline.com.br, e no nosso canal do YouTube, youtube.com/lesteonline. Então, se inscreva no nosso canal. Se você não curte, curta a nossa página. Convide seus amigos, compartilhe. Eu quero abrir agora um espaço aqui para o candidato Alex fazer as suas considerações finais, falar um pouquinho dos seus projetos, né? Candidato, fica à vontade. Primeiramente, eu quero te agradecer, Felipe. Quero agradecer a vocês do Leste Online pelo convite. Dizer que é uma alegria imensa estar participando desta live com você, com vocês, o grupo Leste Online. Quero dizer a você que está nos assistindo, você que nos acompanha, que vai ver essa live posteriormente, que o meu sonho não é um sonho utópico. É um sonho que não depende só de mim para se tornar realidade. Se você parar, pensar e me compreender, você vai me ajudar a fazer de mãos dadas com você a diferença. A política tem que parar de ser de uma mão só. Política não é coisa só de rico, não é coisa só de intelectual, não. É coisa do povo. É a arte de se comunicar, de debater, de trocar ideias. Mas, cidadão, trabalhador, liberal, como eu sou, sozinho, eu não consigo brigar com pessoas que têm 4, 5 milhões para investir numa campanha. Eu não consigo. Mas o trabalho de formiguinha, se você me der as mãos, se você se unir a mim, juntos, nós vamos fazer a diferença. Trabalhe, formiguinha. Vem comigo. Junta-se a esse grupo. Me procura nas redes sociais. Pode me chamar no Messenger. Pode me chamar no WhatsApp. Para que eu possa te explicar melhor esse projeto. E não é um projeto de poder, não. É um projeto em que o povo tem direito à voz. Tem direito a falar aquilo que pensa. E lutar pelos seus objetivos. Uma escola melhor para os nossos filhos. Lazer para mim, para você, para sua família. Cultura. Hospitais de qualidade. Isso não é utopia. Só é utopia se a gente não der as mãos. Sozinho eu não sou nada. Sozinho eu não consigo nada. Mas juntos. De mãos dadas, iremos conseguir fazer uma São Paulo melhor. Nós estamos falando aqui para a Zona Leste, né? A plataforma que nós estamos falando chama Leste Online. Mas é para a cidade de São Paulo. O vereador não é só da Zona Leste, é vereador do município de São Paulo. Eu quero pedir a você que fale para o seu vizinho, fale para o seu amigo. Fale para o seu parente. Eu tenho um amigo humilde igual eu, trabalhador, que é candidato a vereador. E eu quero chegar junto com você e ele lá na Câmara. O número dele é 12212. 12212. Você vai apertar duas teclas na hora de votar. 12212. Repito. Vem comigo. Juntos somos mais fortes. O Alex, eu queria que você deixasse aqui as suas redes sociais. Como é que a pessoa te acha lá no Facebook, no Instagram? No Facebook você tem a minha página, Alexandre Leclerc. Você pode procurar lá que vai achar. Tem o meu Facebook pessoal, Alexandro Alex Sandro
Ferreira da Silva. Alex, separado do Sandro. Eu sou chique. Alex, Sandro, Ferreira da Silva. No Insta, você vai me achar também como Alex, Sandro, Leclerc, oficial. Muito bem, eu queria agradecer ao Alex por ter aceitado o nosso convite de falar com a nossa equipe, de participar desse bate-papo, nesse momento tão importante para o nosso país, que é as eleições, né? Mês que vem é a hora da gente renovar, né? Da gente tentar mudar aquilo que nós viemos cobrando nos últimos anos, né? Então, Alex, muito obrigado. Obrigado à sua equipe, né, pela atenção que deu à Leste Online e até a próxima. Forte abraço. Muito obrigado. Até a próxima. 12.212, não esqueçam. Perfeito. Bom, e para você que nos acompanha aqui no Leste Online, toda quarta-feira às 18 horas, nós estamos trazendo um candidato diferente para bater um papo, para que ele possa apresentar as suas propostas, né? Não deixa de acompanhar, não. Convide seus amigos, compartilhe, curte. Leste Online, a Zona Leste inteira ao seu alcance. Uma boa noite e até semana que vem.